rapaziada, muito obrigado. Esse foi Nescau Beat, Junior Klein. Até a próxima. Muito obrigado, família. Em todas as redes sociais, Nescau Beat. O show foi um pouco curto. A gente teve vários problemas técnicos, mas é isso mesmo, certo? Nós tá aqui pra entregar essa porra aqui que é o trap de verdade. Vai, barulho, barulho! Barulho, minha casa! Perdão.